A Sigma apresenta a Canon XA10 HD, uma camcorder profissional ultra compacta e totalmente equipada. A Canon XA10 possui memória interna de 64 GB e mais 2 slots para cartões, dando total liberdade para gravações em Full HD sem se preocupar com o tempo e a capacidade de gravação. Seu sensor nativo CMOS de 1920x1080 realiza gravações com o codec AVC HD em até 24 megabits por segundo, com zoom de 10x. Sensibilidade para filmagens em ambiente com pouca luz, possui entradas XLR dupla, saída HDMI, Waveform, Color Peak e Zebra. A XA10 possui ainda recursos como alça destacável, LCD Touch no painel de 3,5 polegadas, que adiciona as funções Touch e Track, Track Focus e Touch Exposure, extremamente úteis, auxiliando o ajuste de foco e exposição de forma muito fácil. Com esses recursos, a XA10 é a combinação ideal de portabilidade e controle profissional, a ferramenta perfeita para qualquer produção ágil. Para mais informações, valores e condições de pagamento, solicite um orçamento no nosso site ou entre em contato pelo telefone